Nos 20 anos da morte de Stanley Kubrick, a RTP2 presta homenagem a um dos mais importantes cineastas de todos os tempos. Hello, Hal, do you read me? Hal, I won't argue with you anymore. Open the doors. Dave, this conversation can serve no purpose anymore. Goodbye. 2001, Odisseia no Espaço. Esta segunda-feira à noite, na RTP2.